Beleza, tia. Meu nome é Maria Nicole. E o meu é Maria Emanuele. E tá começando mais um Dolls Cash. Sim, gente, esse é o segundo Dolls... Segundo podcast que nós estamos aqui num cenário diferente, porque dessa vez o nosso convidado especial é o Zanella. Bom dia, gente. Como é que vocês estão? Nossa, eu já amei a recepção especial, assim, nas aspas, entendeu? É pra, sabe, não se acostumar muito, sabe? Entendeu? Imagina aí, você sai daqui falando, nossa, eu cheguei lá e elas falaram que é especial, entendeu? Apesar... Não, mas imagina eu chegar lá falando, nossa, eu cheguei lá, me maltrataram, entendeu? Mas aí o pessoal vai entender o porquê, né? É, faz sentido. Porque, assim, pra Emanuele, é realmente especial. Ah, começou, gente. Ó, eu vou parar de gravar, senhora, esse negócio aqui, nós chegamos, entendeu? Aqui, já. É, calma, cara. O negócio nem começou, o diálogo nem começou e você já tá aí falando coisa que não era pra falar? É. Mas assim, gente, como vocês viram, a gente tá num cenário diferente. Por quê? O João Caetano veio pra cá, o Gabriel Caetano, a Bia. E o Zanella veio junto de brinde pra acompanhar. Fazer o quê? Ah, acompanhar. Vem a Emanuele, tá bom? Só pra saber bem. Não, vim pra acompanhar o Gabriel, entendeu? Exatamente. Porque o Gabriel veio te ver, entendeu? Aí eu não ia deixar ele vir sozinho, né? Ah. Aí eu só vim aqui pra fazer companhia. Foi bem ruim, eu acredito. Desculpa. Nós já aproveitamos e estamos gravando aqui em Cascavel, a nossa cidade. Eles vieram visitar. O que você tá achando de Cascavel? Ah, tô achando bem da hora. Bem da hora? Não, é tipo assim, é que... Eu gostei muito do restaurante de ontem, é muito bom, entendeu? Nossa, cara, o Gabriel é muito teimoso, presta atenção. Eu falei, Gabriel, vamos pedir a carne, que lá tem um monte de nome de carne. Eu falei, tem uma Nova York, a gente procurou todos no Google, que é uns nomes que a gente não entendia nada, entendeu? Eu falei, vamos pedir essa, que essa dá pra cortar no meio, porque ele gosta de bem passado, eu gosto de mal. Aí eu falei, corta, você pega bem passado e o mal passado. Aí ele virou e falou, tá bom, mas vamos pegar o que tinha uma carne que era menor. Eu virei e falei, Gabriel, vamos pegar de 300 gramas que vai dar pra mim pôr. Ele assim, não, é de 130 dá. Aí beleza, quanto pegamos. Quanto que é 130? Ai, não deu. Não, é tipo 130, quase isso, por isso que vocês pediram uma pizza depois. Exatamente. Eu falei, meu Deus, mas come, né? Não, mas aí presta atenção, a gente pagou 200 conto só na carne e não deu pra nada. Depois a gente pediu uma pizza, parecia a entrada a carne. Gente, enfim, você já tá falando, ó... O lugar você que acabou de dizer eles. Que gostou do restaurante. Não, mas a carne tá muito boa. Os peixes tava lendo, então. Tava bom, então. A entrada tava boa? Não, a entrada tá muito boa. A pizza também. Nossa, a pizza tá maravilhosa. A pizza é boa, né? Nossa senhora. Gente, levei eles pra conhecer o restaurante aqui em Cascavel já. Ele já conhece até meus amigos aqui. Gostou, né, Zanelinha, dos amigos? Amei, de coração. Para de olhar pra mim assim. Amei de coração. Ele veio tirar satisfação comigo, sabia? Falei longe do microfone, desculpa. Claro que eu vim tirar satisfação com você, não entendi nada. Quem que é esse Robert? Ai, quem que é você? Ai, eu, oxe, quem é você? Mó treta, sabe? Parece um filme adolescente. É isso aí. Mas tá tudo bem, gente. Essa viagem que vocês vieram pra cá, inclusive, foi uma loucura, né? Desde que vocês chegaram. Nossa senhora. Nossa, sério, tá de ponta cabeça a viagem. Teve briga, teve emoção, teve felicidade, tristeza. Exatamente. E qual foi aonde o momento que teve felicidade? De felicidade? A gente toma! É muito boa, vai, pergunta. Não quero mais saber. Qual o momento de felicidade? É. Ver meu amigo com 30 anos. Não, não é. Muito feliz. Por quê? Esse foi meu momento de felicidade. Eu fiquei feliz por ele. Entendeu? Nossa, Zanella, você tá muito engraçadinho hoje. Não foi esse momento de felicidade que eu quero saber. Qual foi? De outro. Qual foi o momento eu de felicidade? Eu achei que era esse também. Ué, você não tirou o bebê dele hoje? É zoeira, gente. Mas... Ai, enfim, não vou falar muito, porque senão ela vai me agredir depois do podcast. E eu não quero que eu dou aquela olhadinha pra Nicole, tipo, cala a boca. Aí ela já, né, entende. Parece minha mãe. Mas, bom, vamos começar. Já quero começar com as perguntas e tudo. É, eu sei que você não é... Não faz um ano. Quanto tempo faz, mais ou menos, que você tá na internet? Tipo assim, eu comecei no TikTok. Aí eu gravava, tipo assim, eu postava todo dia. Aí eu... Eu acho que eu bati 100 mil, só que hoje no TikTok 100 mil não é muita coisa assim, mas cara, quando eu bati 100 mil, alguma coisa, eu, caramba, eu tinha 10 mil no Insta, pra mim eu era tipo o estourado. Eu fiquei muito feliz. E foi quando eu conheci o João, e foi por uma situação bem, sabe, bem chata, que acabou que eu, o Pablo e o João, a gente invadiu a casa da namorada dele. É porque tava calor, entendeu? A gente tava no condomínio da namorada dele, aí a gente pulou o muro e foi pra não piscina entendi. Dela. Peraí, você conheceu o João Caetano, que você invadiu a piscina da namorada dele? É. Ah, que legal, né? E é esse povo que vem lá em casa. Não, né? Mas hoje a gente já parou de fazer as invasões, a gente só faz invasão pelo bem. Ah, tá, vocês ainda invadem. Não, a gente invade quando a gente quer. Você invadiu a casa da Bia com o João? Não. Não. O João tava na casa da Bia e a gente olhou a casa pra ver se tava vazia. A gente viu que tava vazia e a gente pulou. Só que o João tava no andar de cima.
E a gente não, tipo, viu o andar de cima, a gente só viu o de baixo. A gente foi, tá lá, nadando de boa. A gente escutou um grito do nada. Entendeu? Aí a gente saiu correndo. E aí ele te chamou pra gravar. Não, mas aí você conheceu ele, aí foi que você realmente começou... Aí acabou que a gente se resolveu. Ah, é que foi meio chato a situação. Foi. Mas no início, nossa senhora, era farpa, porque off das câmeras, né? Umas trocas, assim, eu sabe? Imagino. Bem legalzinha. Ele não gostava muito. Não. Mas agora o João gosta de você, tipo, tá louco, hoje eu vejo o João como meu irmão mais velho. Como teu irmão mais velho. E nossa, voltando à história da internet, tipo assim, aí eu tinha criado um canal no YouTube. Eu postei coisa tipo de 5 vídeos em um mês, na verdade, tipo, 2, na verdade. Uhum. E 2 meses ou 2 vídeos? Em 2 meses eu postei 5 vídeos. Ah, tá, entendi. Eu não levava muito a sério o YouTube, não sabia. Foi quando eu comecei a gravar com o João. Não sabia que dava dinheiro. Não é por isso que eu não sabia. Entendeu? Que ia dar certo. E o João, cara, ele foi, eu falo que ele foi a pessoa mais fundamental pra mim nesse mundo, porque ele chegou em mim, ele me apresentou o que é o YouTube. Ele tirou uma tarde comigo, sentou e falou, ó, isso aqui funciona isso aqui é seus ganhos mensais, isso aqui é sua taxa, tipo assim, de like, lá os caramba quase. Tipo, ele mostrou tudo pra mim. E acabou que eu gostei muito da plataforma e conforme a gente foi gravando, eu peguei gosto. Então hoje, nossa, cara, eu não consigo dormir até eu pensar no que eu vou gravar amanhã, entende? Eu fico virando noite, acaba que eu pego no sono, na escola que eu vou, entendeu? Eu, tem um professor tá lá explicando, eu fico escrevendo meu roteiro no caderno. Odeio escrever, só escrevo pra roteiro. Aí, ó, uma coisa em comum. Eu falo que hoje, eu pelo menos vivo muito isso, e a gente que convive no meio de influencers, eu acho que assim, o nosso trabalho é literalmente a nossa vida. Uhum. A gente vive o nosso trabalho. Tipo assim, não tem esse negócio de, ai, eu vou pra lá, chego, sei lá, tal hora, aí depois eu volto pra casa tal hora e acaba ali o meu trabalho. Gente, é tipo literalmente 24 horas, desde um story de bom dia até um roteiro que a gente grava no off quando as câmeras nem são ligadas. Inclusive você falando, né, que você tava estudando e tudo. E é muito louco, porque no teu caso, você faz 5 meses que você tá no YouTube? É, tipo assim, eu viralizei da noite pro dia. Da noite pro dia. Foi muito bizarro. Tipo, eu tava no YouTube tranquilo e... Aí eu comecei a postar meus vídeos normal com o João. Não com o João no meu canal. Eu comecei a postar meus vídeos com o incentivo do João. Sim. Que me apoiou muito, minha mãe também me apoiou muito, entendeu? E... Na época eu tinha um iPhone X. Aí, tipo assim, ele ficava às vezes bugando. Aí minha mãe, cara, ela virou e falou, você quer uma câmera ou um celular? Eu prefiro um celular. Ela foi lá e investiu em mim. Hoje, glória a Deus, tudo retornou. Eu virei e falei, toma mãe. Então, cara, minha mãe cuida, tipo, de toda a minha parte, assim, burocrática, entre aspas, assim. Então é minha mãe. E eu nem conto pra vocês. Eu pegava 5 mil views, 10 mil. Aí eu fui pra minha fazenda, eu postei um vídeo, tipo, muito, tipo, besta. E em 24 horas estava com 250 mil acessos. Hoje está quase 600 mil. E hoje é um dos vídeos mais visualizados do seu canal? É. Qual que, tipo, como que é o foi o vídeo? Era meio que perguntas de casal, João e a Bia e eu e minha ex. Legal. E é tipo um vídeo muito só. Igual a gente tá fazendo agora. Nunca a gente perguntava ali e perguntava aqui. Nem imaginava. Não, e tipo, cara, hoje você pegou mais gosto pelo YouTube do que, tipo, você disse que começou no TikTok. Não, sim, hoje eu peguei muito mais gosto no YouTube. Eu nem gravo mais direito no TikTok. Eu ia falar, porque eu não vejo muito você, tipo. Sim. E eu acho que o YouTube é uma rede que toma muito tempo nosso. Muito tempo, cara, né? Pra gravar um vídeo é uma hora, todo duas dia. Horas. Eu todo dia. É todo dia, literalmente, toma muito, muito tempo mesmo. E é outro negócio, né? Porque não é só você gravar, tem aquele negócio da edição. Thumb, roteiro. E tem por isso que meu canal pega certo, porque eu tô postando todo dia. Tipo, eu não falho um dia. Se eu falho, cara, eu choro, eu fico mal. Eu choro quando eu posto. Eu tenho meu lado bebezinho. Não pode. Chorar, porque eu chorava também, não é bom. Tem essa cara não, aí. Não, cara, eu fico muito mal. Mas ele chora. Você chora? Eu choro. Não acredito. Entendeu? Fofo. Meu coração não é de ferro. Meu coração é de gelo. Meu coração. Você jogou uma dessa no meio. Aí. Era de ferro até ele me conhecer. Então, desculpa, gente, isso foi muito ruim. Mas é que eu pensei numa piada, vai, todo mundo ri, alguém não discordou. obrigada. Foi muito falso, foi pior ainda que dela. Foi muito bom, eu gostei. Cala a boca, Zanella, não fica me contrariando aqui. Não, vou contrariar sim. Desculpa. É isso aí, eu gostei muito. E você mora em Londrina há quanto tempo? Nasceu? Eu moro, tem um ano em Londrina. Ah, eu era de Minas. É, você sotaque, né, de mineiro. Gente, vocês viram? Tipo, você...
ainda tem muito sotaque, né? Eu seguro. De BH. Porque se eu começar a falar igual eu falava em BH, vocês não vão entender nada. Já fui pra BH. É muito, ele cara, é muito é uma gíria puxado, muito doida. Né? É tipo lombrado, China, China, brava de cadeia, brava. Tá, mas agora eu quero saber o significado. É, fala alguns. China é tipo um negócio... Nó, que China. Eu não sei explicar. É tipo... Um legal. Negócio meio moiado. Ah. Sabe o que é moiado? Sim, moiado. É, um negócio meio moiado. É, Nock China. É, lombrado, mano, depende muito do contexto. Lombrado é tipo assim, quando você fala, Nock, lombrado, rolê lombrado. Ou é de bom ou é de ruim. Se o rolê tiver ruim, eu falar lombrado é porque tá ruim. Uh-huh. E se tiver bom, eu falar lombrado é porque tá bom. Tipo, aqui a gente tem, nossa, que paia. A gente fala. Paia, a gente fala lá, muito lá. Vocês falam também? Paia. Nossa, quando eu fui pra lá, gente, é sério, fiquei 15 dias em BH. Quando eu voltei, eu tava nu. Juro. Nu. Eles falam muito. Nu a gente fala, só muito, que, cara, né? Pra mim virou linguagem. Eu nem lembrei quando eu fui falar, porque pra mim já é vocabulário normal. Vocabulário, né? Porque, tipo assim, o nu, gente, é em qualquer frase. Tipo, nossa, isso aqui tá muito ruim, nu. Isso aqui tá muito bom, nu. Tá muito frio, nu. Aí eu fiquei, tipo, juro, né? Ô, mãe, né que a gente saiu de lá falando nu. Eu não tô zoando, gente. Era... Cheguei aqui em Cascavel, aqui no Paraná, falando nu. O povo ficou, tipo... Uai também, eu não perco. Uai, muito, tipo, né? Tipo assim, se perceberem, às vezes eu solto e ninguém percebe. Aham, uh-huh. Já é. Se vocês começarem, tipo assim, a anotar, eu sempre falo uai. Não, pior que você fala mesmo. Eu falo. Não, você tem muito sotaque. Então você morava em BH, você nasceu lá. Eu nasci em BH, fiquei lá até os 12. Aí depois eu fui pra Santa Catarina... Eu morei, tipo, um ano lá, e lá eu peguei tipo, o meu maior gosto, o meu hobby que eu gosto de fazer, que é surfar, mano. Eu amo. Você ninguém é sabe. Sério? Mas eu surfo pra caramba, eu amo surfar. Mas você morava lá no litoral, no caso? Hã? Morava no litoral lá. É, eu morava, tipo, que ali cidade? Em Itajaí, que é perto de Balneário. BH tem litoral? Tem praia não, em BH? Não. Eu morei... Nossa, ela já tá... Meu Deus do céu, velho. Todo ali. Podcast ela fala alguma... Santa Catarina. Ela tá viajando ali. Não, tá pensando no Gabriel, certeza. Tá pensando, ai, podcast do Gabriel. Ela tá viajando lá. Agora ela tá brava. Vou esconder. Mãe, o podcast é meu. Ele que tá falando coisas. Faz alguma coisa. Tá, agora eu entendi. Você morava... Não entendi dessa parte de Santa Catarina. Ó, eu morava em BH. Aham. Uhum. Aí, com uns 12, 13 anos, eu mudei pra Santa Catarina. Uhum. Decora, tá? Aí, deu 14 anos, eu vim pra Londrina. Só que daí ele aprendeu a surfar em Londrina. Não, entendeu? Londrina, ah, Londrina. Não, Santa Catarina. Isso, em Santa Catarina, exatamente. Legal. Tipo, mas por que que você veio pra... Você, por que que você foi pra Santa Catarina? Por que toda essa mudança, enfim, muito rápido? Porque... Nossa, nu, eu vou contar uma história muito braba aqui agora, tá? Eu adoro. Zanella é o rei das histórias. Fofoca, é tipo assim, como é que é? Eu já contei muito de leve no meu Instagram. Eu chorei muito quando eu contei, mas eu não vou chorar aqui porque... Que ele é fácil de chorar pelo jeito, né? Não, eu não sou fácil de chorar. É que, tipo assim, quando acertam, tipo, um pontinho meu, eu choro, que é meu vô. Tá, vai, é, conta. É tipo assim, meu vô, ele teve, tipo... Desculpa, gente. Olha lá, ele tá chorando já. Ai, ele começou. Segura. Você não foi chorar mesmo? Hã? Vai, continua a história. Aí, pera. Que piatongo. Que piatongo. Uai, que piatongo nu. Tipo, foi muita noite pro dia. Eu achei que era, tipo, véspera de feriado. E, do nada, minha mãe virou e falou que a gente ia passar um tempo em Santa Catarina. Porque a gente descobriu que meu avô tava com todos os tipos de câncer. Tipo, pâncreas, assim, pulmão, coração. Não, tipo, não sei se tem coração. Não sei se tem coração. Tem? Tem câncer de coração. Acho por que, que não tem câncer no coração? Tem, sabe se tem? Se tem câncer no coração, você morre na hora. Como é que você sabe? Enfim, a discussão... Comenta aí, gente, se existe câncer pode no falar, coração não ou não. Mas aí, vai, continua. Tipo assim, eu sei que ele teve todos os tipos de câncer. De e aí acabou que eu mudei pra lá... Desculpa. E minha mãe me escondia isso muito, porque ele já tinha esses cânceres, eles foram evoluindo, tipo, tem uns 6 meses. Eu descobri... E vocês foram pra lá pra cuidar dele? É, por causa que ele era muito alucinado comigo. Uhum. Não era nem tipo, ai, minha mãe, meus negócios. Ele gosta muito da minha mãe também. Só que ele gostava muito de mim, tipo, muito. Uhum. Então ele pedia toda hora que ele me queria lá, ele queria minha mãe lá também. Porque querendo ou não, sempre tem aquele negócio de filha favorita, né? E eu sou o único neto, então. Tá bom. Então. Tem. Tem? Sim. Eu não sei se ele tinha tem, coração, só que, mas tipo, eu sei que ele tinha muito. Tipo,
1% a 1%. Não entendi, na verdade. Ah, são tumores no coração, são muito raros. Mas tem. Mas são muito raros. Ah, tá. Entendi. Enfim, tirando a dúvida de vocês, está aí. Agora volto ao assunto. E acabou que... Nesse meio tempo, eu comecei a gravar, tipo, um TikTok bobo com a minha prima. Muito besta. Cara, eu era... Tipo, não sabia dançar. Eu era horrível. Era quebrado até hoje. Eu não sei. Mas você sabe hoje? Não, hoje eu não sei. É, eu ia corrigir. Já não sabia dançar. Eu falei, mas eu era pior do que eu sou hoje. Porque, gente, é sério. A gente fez uma dancinha aqui do TikTok com ele. Não, pra postar nas redes sociais. A gente vai ter que fazer a jogadinha. Eu acho que eu vou ter que... Eu acho que não vou postar. Não, mas a jogadinha é nova, entendeu? A primeira dancinha que eu dancei foi aquela lá. Doce pra sim, balão. Nananana. Foi a primeira dancinha. Ah, jura? Eu lembro até hoje. Foi e aí começou a dar bom os TikToks? Não, demorou. Ah, tá. Mas só que daí você começou a gravar em Santa Catarina. Foi. Aí eu fui pra Londrina já gravando o TikTok. Uhum. Aí, tipo assim, acabou que eu fiquei um ano e três meses, dois meses. E nisso, uma das pessoas que batia muito no martelo que falava que eu tinha, tipo, dom com internet, mexia muito, era meu vô. E até então, o meu nome era só Victor Zanella Reis, tipo, meu nome completo. Qualquer coisa. E... Nossa, eu fico mó, sabe? Nossa, falar, não quiser falar, não tem problema. Não é pra te falar, eu acho tipo assim, sabe, dá muita saudade. E, cara, eu lembro todas as vezes que ele me falava, ele me apoiava muito, muito. E quando ele faleceu, cara, meu mundo desabou, eu larguei tudo, parei de gravar, parei de fazer tudo. E eu pensei, mano, eu posso fazer ele feliz, eu acho que meio que continuar com o que ele acreditava em mim. E acabou que eu removi todos os meus nomes da rede social e botei o sobrenome dele. Tipo, eu botei o sobrenome dele, que é Zanella. Entendi. Então não é teu, o Zanella. É meu, o Zanella. Ah, também. Só que eu colocava Victor Zanella Reis, que tirei tudo. Nossa, colocava essas três palavras? Tudo, que era meu nome. Ah, mas então você mudou e deixou só Zanella. É, eu tirei tudo e coloquei Zanella por causa do meu vô. Por conta do vô. E aí acabou que pegou o Zanella. Pegou. Pior que pegou, tipo... Talvez não tinha crescido, você tinha colocado três nomes no arroba, entendeu? É, tinha. Fica é feio. Esse porém, talvez, assim. Não, feio. Mas tá tudo bem, que já que já mudou. Só tinha 26 no final, era Victor Zanella Reis 26. Nossa senhora. Ainda bem que seu avô fez. Uma dica, não coloque número no arroba. Não, mas e aí você foi pra Londrina? Não coloque número, gente. O TikTok da Emanuele, aí eu e Maria Emanuele oficial 1. Conta por quê, porque eu perdi a minha conta. Olha falando uma lavada. Ah, você vê, né? Olha que abusado. Pois é. Ah, vamos acabar o podcast por aqui, gente. Já tchau, deu. Tchau. Você tá um ano em Londrina, foi isso? Uhum. E tipo, faz, sei lá, 5 meses, 6 que você tá gravando. Então você literalmente, peguei, tipo, não, chegou em Londrina... Que eu peguei firme no YouTube tem 2 meses. Ah, entendi. Então, e tipo... cara, em dois... Ah, desculpa, eu atropelei. Não, pode continuar. Que você que é o convidado, pode falar. Pode falar. Não, vou falar. É que, tipo assim, em 2 meses eu bati 260 mil. Por mês eu ganho 100 mil inscritos. Pra mim é muito. Tá não, com certeza. Não, não só pra você, mundo. Qualquer um é muito. E acabou que meus vídeos estão muito engajados e... Nossa, glória a Deus, tá indo. Não, e é muito bom porque, tipo assim, gente, a gente que grava junto, assim, é tudo em grupo. Então, acaba que a gente se ajuda, a gente grava junto, a gente tem ideia ali um pro outro, a gente vai se ajudando. E é muito bom. A gente piora, com o Gabriel. Ah, é, então, né? Gente, continua aqui no você assunto. Você viu esse negócio de Gabriel indo pro quarto da Nicole? Eu vi, você sério? Viu? Eu a lembro. Bia, era você e a Bia que tava olhando, né? Eu lembro, deu uma acordadinha ali. Só que o Gabriel, ele é meio lerdo, né? Você é o convidado, mas eu sou dona do podcast. Tá bom. Se você puder parar de falar essas coisas. Não, mas eu também sou dona e eu tô falando. Por isso que eu tô falando baixo. E aí, você vai competir de mais dona velha pra que dona? Você. Aqui, 3 minutos, para de graça. Eu sou mais velha que ah, você. Ah, não me irrita, não. Eu sou mais velha que a Manu, você sabia, né? Não. É. Eu sou a caçula. 3 minutos, mas eu sou a caçula. Exatamente. Mas, e tipo assim, pra você foi muito rápido. E pra você se acostumar com essa mudança de... É, enfim, né? Você começou a ser reconhecido, começou a ter seguidor... Tem é a difícil. Parte ruim, tem a parte boa pra, da internet. Sim. Foi fácil você se acostumar tanto com a ruim quanto com a boa? Ou foi... Pra mim é só coisa boa, porque, querendo ou não, eu já passei muito num, tipo, num lugar de fã, entendeu? Pra mim, eu já assisti muito o JC. Então, pra mim, cara, tá ali com ele todo dia, eu fiquei, caraca, entendeu? E você já chegou com muito... com ele te ensinando muita coisa. Você não teve que, tipo assim, aprender, às vezes, sozinho. Ou aprender errando, essa coisa toda, né? Não, no TikTok foi. Só que TikTok é muito mais de boa. YouTube é uma coisa mais muito complicada. É burocrática e não só pelos fãs, e sim pela plataforma, meus 5 né? primeiros vídeos eu não sabia de nada. Então, eu aconselho ninguém a ver. Gente, não vejam os 5 primeiros vídeos, por favor. Mas é isso mesmo, tipo, porque igual você que começou no TikTok, né? Você começou com uma plataforma de vídeo ali que é uma mais simples, assim. É muito mais fácil tanto crescer, de subir, é quanto, tipo, as ferramentas da plataforma. Quando, tipo, eu e minha irmã, a gente começou com o YouTube. Então, tipo,
Quando chegou no TikTok, a gente olhou e falou, caraca, irmão, dá pra fazer um vídeo assim. É muito louco, né? E pra mim foi um susto, porque no TikTok, pra mim, eu olhava lá, eu faço ali 15 segundos de um biscoito, que eu sempre fazia biscoito, acabou, mano, acabou. Mas eu falo que, tipo assim, é muito legal a gente ter as duas formas, porque hoje o TikTok deu oportunidade pra muita gente que entrou agora no meio, que tem talento. E, assim, é uma coisa... Eu acho que o TikTok em si, eu vejo ele como dando oportunidades pra muita gente. Agora, o YouTube... Não é nem oportunidade, eu acho que é garra mesmo que você tem que ter pra estar ali. É, você tá ali todo dia martelando. É, e é todo dia, você... E é muito louco, né? Porque eu e você começou a postar vídeo todo dia, tem 2 anos? 3? Quanto tempo tem? 2 anos e pouquinho, enfim. E eu bati 1000 vídeos no meu canal agora. Nu. Agora. E não parece pouco? É, tipo assim, tipo, pra a gente que... tanto tempo de canal. Exatamente, 6 anos, eu bati 1000 vídeos agora. E a gente pensa que a gente postando vídeo todo dia dá 365 vídeos por dia. No TikTok, é o que eu falo. Por dia não, por ano. 365 vídeos. Eu já falei tanto hoje que a minha cabeça, ela tá assim, ó. Mas é assim, tipo, e no TikTok, a gente faz isso em, sei lá... 15 segundos? A gente vê muito vídeo. Pouquíssimo tempo a gente bate esse vídeo. É uma entrega de conteúdo muito rápida. Pergunta do... Daquilo, porque é só eu que tô perguntando. É, você não para de falar nunca. Vou fazer o quê? Tô falando muito, mãe? Tá. É sério? Ah, tá bom. Fica quieto, então. Eu não tô falando quase nada. Eu tô aqui falando o tempo inteiro. Não, ai, para de atender então. Namorada, Zanelinha. Tá gravando também, isso? Ó, você com o Gabriel aqui também tá outra pessoa, hein? Você tava toda fofinha, toda tímida. Não é, porque... Torcendo pra ele montar o cubo mágico em... É, torcendo assim, muito. Na verdade, não era pra ter dado beijo nenhum, né? Porque ele... 1 minuto e 15, 1 minuto e 20. Mas bem mas fraco, queria, sem então. Talento. Oi? Mas você não queria dar o beijo? Queria, ele queria, né? Parecia que tava. E você, não queria? Competição. Não. A pergunta é se você não queria. Não? Sou bebê. Quero perder o bebê com uma pessoa especial. Nossa! Gabriel já pode abortar o bar. Eu não quis dizer isso. E ele ainda falou que prefere ela em vez da Vitória, é? Né? E ainda ele lançou. Nossa, já foi mal. Ele ainda lançou que preferia ela do que a Vitória. Eu sei que eu disse. Acontece, né? Enfim. E o motivo de você sair de BH foi do teu avô. Foi. E foi pra Santa Catarina cuidar dele. Uhum. E pra Londrina? Por que, que você pra saiu? Pra Londrina disso? Porque a minha mãe, ela se casou com meu padrasto. Aí a gente foi pra Londrina. Uhum. E também não tinha muito que a gente ainda fazia em Santa Catarina. Santa Catarina. Porque a gente foi por causa do meu avô. Entendi. E Londrina também tinha muito mais oportunidade, querendo ou não. Porque eu morava em Itajaí, cidade pequenininha, casa pequena. E tipo assim, você pra... Consegui conviver com teu padrasto e tudo, foi super tranquilo. Muito tranquilo, tipo, muito. Desde o primeiro dia que eu vi ele, a gente já zoava. É, sério? Uhum. Gente, é hoje muito... Hoje a gente brinca de lutinha, ó. Tá vendo? Essa aqui é de mas lutinha, que lutinha nossa. É essa? Nossa, queimatoma. Não, é, não, não é pra você ficar brincando de lutinha com tipo alguém. Assim, eu fico todo cortadinho. É por causa que, tipo assim... Eu não, fico todo não, cortadinho. Que, assim, ele tem as unhas grandes. Aí, tipo assim... Não, não, deixa eu explicar o contexto. É... Cortadinho. E lá de BH, não, cortadinho. Você falou o quê? Cortadinho? Cortadinho? Cortadinho. Cortadinho. Porta, portão. Fala porta. Porta, porteiro, garfo. Ah, esquece, vai. Não vou nem entrar nessa discussão aqui, né? Muito mas bom vai. Falar garfo, mano. Garfo. Ai, é, que vai, coisa normal. Esquisita, vai. Normal. Colher. Tá, vai, fala. Aí, por tipo que assim, você bate no teu padrasto? Não é que eu bato. Eu tô dando uns beliscãozinhos. Ele que me bate. Uns beliscãozinhos. Ele sempre tá deitado assim. Tem um monte de story meu que eu faço isso quando ele tá dormindo, que fica vendo TV, às vezes ele apaga e fica sem camisa, né? Aí as tetinhas dele ficam pra fora, eu pego assim, oxi. Tem o chave ou gaveta, sabe? A brincadeira do chave ou gaveta. É tipo assim, você dá um beliscão em alguém. Não vai fazer em mim, não. Só, faz, tipo assim, aí você, daí você dá um beliscão em alguém e fala, chave ou gaveta. Aí se a pessoa falar gaveta, você tem que puxar. Se você falar chave, você gira. Você gira. Eu não, eu brinco de só como girar, é que liga a Lamborghini. Eu boto a mão assim e falo assim, ó, fazer um teste. Eu boto a mão aqui, aí eu viro assim no peito da pessoa. Aí eu faço assim, como é que a chave da Lamborghini vira? Aí assim, aí você liga o carro, entendeu? Não. Mas enfim, eu prefiro a chave do gaveta mesmo. E como que é o nome do seu pai? Por que você coloca a mão assim? Por que você coloca a mão assim? Por causa que quando você coloca a mão bem no meio do peito da pessoa assim e vira, quando você faz assim, já cai certinho. Na tetinha, assim. É comprovado isso. Pode fazer qualquer um. Vai lá no seu pai. Vem cá, pai. Pai, vem cá. Pra gente fazer o teste. Vem aqui, pai. Chama o Thiago. E como é que... A galera da internet ali mentindo. Ô, tô vendo todo mundo lá de casa. Vai ficar assim. Olha lá, tá certinho. Meu pai é assim.
Nada e contra. Como... Depois eu faço no seu. Depois eu faço em você. Você. Ai, sogrinho. Mas eu não tô entendendo. Eu acho que ele quer te conquistar. Sogro agora? Vai apertar a teta. Não é assim que conquista meu pai. Apertando a teta dele, não é assim, não. Gente, meu pai tá ali atrás. E assim, depois se ter, se rolar apertadinho ali de ter, gravando, né? Qualquer coisa. A gente coloca esse take aí pra vocês. A gente coloca em spoiler de como foi, Zana, ela vai adorar. Tá, e como é que é o nome dos seus pais? O nome do meu pai é Átila e da minha mãe é Larissa. Só que eles são divorciados. Ah, tá. E você mora, né, com teu. Com meu padrasto e com minha mãe. Ah, tá. E do teu padrasto, como é que é o nome? É Marco. É verdade, agora que eu lembrei, o teu pai é o Marco? O teu não, padrasto? Meu padrasto. Ah, eu confundo, pra mim é a mesma coisa. Você... Ah, igual? Mas enfim, o teu padrasto é o... Meu padrasto é o Marco Brasil. É, agora que eu lembrei, verdade. E ele é reconhecido e tudo em rodeio, ele não é? Ele trabalha com internet. Explica direito, porque eu não sou muito desse meio. Como que funciona o trabalho do teu padrasto e tudo? Por que ele faz essa cara de trouxa? Eu não entendi. Porque é muito bom, obrigada. Cara, quando eu não sou acostumado pra ouvir, ir lá e pegar as coisas pra mim. Quando eu pego, eu fico, sabe, mó bobinho, sem graça. Ai, gente. Que eu vou pegar as coisas e falar assim, vai você, você tem duas pernas? O povo fala assim, você tem duas pernas, vai lá e fico... Tá, tá certo? É só porque você não dá pra sair daqui, né? É. Mas se desce, ela busca. Se desce, eu teria que ir lá buscar. Tá, vai, pode continuar o assunto. E... Cara, eu nunca tinha ido num rodeio antes, tipo assim, minha mãe casar com o Marco. Aí eu fui e eu peguei gosto, porque gosto muito também. Bom rodeio. Tipo, sério? Muito, muito gostoso. Tipo, ver a montagem de touro lá, a prova dos quatro tambor, aí depois tem show, mano. Nossa! Eu nunca fui no rodeio. Ou seja, acho que ele nunca gosta nem do show. Rodeio. Foi bem claro o que ele disse ali, né? Eu gosto de umas festinhas às vezes. Às gente, vezes. Mas é, como é que é? Ele fica narrando. Ele mesmo. Narra. É. Tipo, tá, você pega o gosto, então, pelo. Enfim, pelo rodeio ou mais aqui, sim, a, sim. A profissão do seu. Pelos dois, porque é muito bom ver a emoção que é, porque você tá tendo ideia aqui que tá numa arena ali. Uhum. Da sua cidade, por exemplo, tem quantas cadeiras, mais ou menos? Uma arena ali. Vou dar exemplo de Londrina, então. Tá. Tem umas 50 mil cadeiras, umas 30 mil. Você tá tendo ideia? 30 por 50 mil. É, tipo, das arquibancadas assim, mais ou menos assim, umas 60, 50, 30. Tá tendo ideia do que é, tipo, uma arena lotada? Tipo, todo mundo em volta assim, você lá no meio. E aí, eu sempre fico lá nos bretes, sim. Que é tipo... As cerquinhas lá, pra vocês não entendem rodeio já. Não, eu não entendo nada, você pra mim, você tá falando acho que eu nunca quase. Fui no rodeio. É. Rodeio é quando. Tá, gente, o que que acontece no rodeio? Alguém me explica? Os bichos brigam? Não, eu não tô zoando, vocês param de rir, por favor. Briga, briga. É, bota os dois pra brigar assim, gente. É Pokémon. É, Pokémon. Alguém me explica, tá não. Com as Pokébolas? Eu já sabia que todo mundo ia rir. Tô brincando. Rodeio não, é corrida de boi. Nossa, é um pior que o outro. Pera, eu vou acertar. Eu tô achando que eu vou levar vocês duas pra um rodeio pra vocês descobrir como é que é. Eu vou acertar. Tem que levar. Pera, para, eu vou acertar. Rodeio rodar. É a briga de chifre dos bois. Não. Ele fica rodando daí eu ia lá, ganhar, tá? Sei lá. Não deve ser tipo quase. Tempo. Rodeio. É, roda, rodeio. Roda e acaba, é isso? É manobra, ele deve fazer manobra. Não. Cavalo. Que cavalo é touro? É touro? É um pônei. É um pônei. É o unicórnio. Tá, mas me explica o que é rodeio. Ó. Tipo, o que acontece no rodeio? Que tem uma pessoa faz? Que monta, que é o montador, ele monta em cima do touro. E o touro fica preso num brete, que é tipo um quadradinho assim, e ele não consegue um sair. Quadrado. Porque senão o cara não consegue montar no touro, que o touro tem tipo 3 metros de altura e é bravo pra caramba. Eles são bravos? O bravo é pouco. Tá, e aí? Eu tenho um vídeo no meu canal, depois eu mostro pra vocês. Sério? Eu tava no vídeo, o touro deu uma cabeçada onde eu tava no brete. E teu padrasto fica narrando, tipo, tudo no que no meio acontece, da arena, assim, lá com os touro. Mas sem proteção nenhuma pra ele? É, só as pernas dele pra ele correr. Aí, tipo assim, o objetivo é o cara que tá montado no touro ficar 8 segundos. Em cima. Ah, é 8 sério? Segundos. É isso? É. Isso? Gente, fosse uma corrida de pônei, seria bem mais divertido. Aí, é tem, sério, tipo e é, por exemplo, seu 30 segundos é muito pra você ficar em cima de um touro? Não tem como ficar mais de 10 segundos. Não, tem. São muito bravos. Eu nunca vi. Eu vou ser bem honesto, eu nunca vi. Então eu já vi de 8, eu já vi 8 segundos. Seu padrasto, ele fica, tipo, narrando 8 segundos e pronto, acabou. Não, ele faz toda aquela preparação, dá o nome do touro, do montador, os anúncios, os patrocinadores. Ele fez tudo isso por 8 segundos. Gente! E o padrasto, ele é super conhecido. Só que, são os 8 segundos mais
Cara, loucos, emocionantes, né? Da sua já, vida. Mas só que daí é vários touros que vai, né? Não tem um, não é rodeio. Um touro só. É uma arena... Mas daí o rodeio só dura 8 segundos? Não, são vários montadores. Ah, tá. Mas então, acabei de perguntar são se é vários touros. Não, entendi que, tipo, eram várias... Não, deixa, vai, continua aí. Tá, mas então coisa. É vários touros, um atrás do outro e vai indo, né? É, tipo, vai jogar o montador 1, depois o 2. Aí, tipo assim, quem ficar mais tempo em cima do touro, vai acumulando ponto. E aí, no final, quem meio que ganha mais ponto, ganha. Aí são, geralmente, 3 a 2 dias de rodeio. O primeiro é a chave e o segundo cara, é a final. Ele prepara, ele treina a vida não, inteira. Não, é sério, dele, bora. Pra ficar 8 fucking segundos. Mas, ô, você não tá quantos entendendo. Quantos segundos você acha que eu fico em cima do touro? Aí depende. Você não sobe em cima de um touro. Você não consegue. Você não consegue nem subir em cima de um touro. No você já que subiu? Abri... Hã? Já subiu esse editor? Não sou doido, tá maluco? Nem você? Eu não sou doido. Que sem graça esse negócio, é só gente é selecionada gente, ainda. Mais uma coisa que eu... Já fiz podcast, já fiz filme, já fiz websérie, que subi já no touro. Cantei, agora quero subir no touro. Tem, oh, sabia que teve um touro que ele já matou umas 10 pessoas assim em rodeio? De tão bravo legal, que ele era. Você era um bandido, parar, era você nunca se machucou? Bandido. Oh, foi umas 10 pessoas por aí, não foi? Um bagulho muito louco. Seu padrasto nunca se machucou? Ah, tipo assim, ele já tomou uma chifrada ou outra pela perna, assim. Eu também. Eu também. A gente tem uma coisa em comum. Mas as coisas diferentes é que a chifrada dele é diferente da sua. Eu acho que do coração aposto, dói mais. Não, deve dói bem mais. É que... A dói bem mais. É que, tipo, você assim, já tomou chifrada também? Nunca. É tipo assim, você o Conan é o último a saber, né, gente? Ah, mas se você levar uma chifrada do touro, você deve saber na hora, né? Não, agora eu tô perguntando. Não, eu tô falando do tipo de chifre da Nicole. Mas vamos. Agora vamos falar do chifre mais agressivo. Gente, na verdade, já viu aquela música que um joelho ralado dói bem menos mais que um coração. Não, menos que um coração partido. Um chifre de um touro coração dói bem mais que um chifre partido. De um... Machucado. Namorei mais que um coração partido. Você viu? Partido. Olha o que eu rimei. Machucado. Olha o que eu rimei, ó. Coração partido. Se liga na minha rima. Partido. Você vai ficar falando junto ele comigo tá me mesmo? Eu tô contrariando, velho. É partido, é um coração partido, não é a música? Dói bem mais que um coração partido, não é machucado? Obrigada. Enfim, deixa machucado. Eu fazer. Olha a minha rima. Um chifre de um touro dói bem mais do que um chifre de namoro. Nu! Dica pra Nicole. Bate aí. Nela, deixa eu falar um negocinho pra você. O corno é a última a saber, tá? Hã? Oi, tudo bem? Então, você já sabe se é corno? Já. Agora? Ele postou no status agora quando o ex ela traiu. Você sabe se você é corno hoje em dia? Já fui uma vez. Mas não precisa entrar nesse assunto. Hoje, nunca mais namorei. Oh, menina difícil. Pegou trauma? Não é difícil não, é trauma mesmo. É um bloqueio emocional que... assim. Exatamente. E você, Zanelinha? O quê? Namorou? Eu namorei uma vez já. Não, pera. Não, já nunca, calma aí. Mas já foi? Já namorei, já não. Não, não calma. Isso aqui, eu não tô entendendo mais nada. Vamos pelas ordens. Tá bom, vamos pelas lá. Ordens. Ah. Vou começar então. Já namorou? Já. Uma vez, duas, mais? Uma. Uma vez só. E... foi legal. Bem falar. Educativo. Educativo? Tô brincando, foi assim... eu me arrependo... De nada, quase nada, porque eu achei que cada momento que eu vivenciei serviu pra me amadurecer. Então, isso é real, meu chifre também. É, hoje você não teria a mesma cabeça que você tem hoje se você não fosse chifrada. Você não saberia, tipo, a maldade. Mas eu falo que, gente, é muito louco, porque hoje tem gente de 15 anos que é muito madura, tem gente de 15 anos que é, tipo assim, realmente muito pra trás. Porque quem é corno uma vez não é duas, porque, ó... Depende. Não, mas eu tô falando de vivências, entendeu? Mas o meu namoro, por exemplo, eu acho que se eu não tivesse... namorado com 12 anos, comecei a namorar nova, eu acho que, tipo, ela seria muita outra coisa pessoa hoje. Você seria muito inocente. E você também. Tipo, é que eu também. Ou eu amadureci, tipo, muito depois do meu relacionamento, depois do término. Cara, eu já vejo coisas do jeito que eu não via antes, sabe? Que você pensou, assim, é besteira. É. Pensei, mas não é besteira. Não, mas falo, ou gente, alguma coisa que a gente levava muito a sério. Que a gente mas é besteira, fala, tipo... Tudo besteira. De bom ou ruim que acontece na nossa vida, eu falo, é aprendizado, entendeu? Aprendizado, se aprendendo. Eu não me arrependo de nada, mas não voltaria. Lacrou. Eu tô lacrando muito hoje, vocês viram minha rima? Achei uma bosta. Mas e aí, você levava a sua namorada pro rodeio? Cara, eu já levei ela... Ai, Manoel, ela quer ir pro rodeio. Vamos pro rodeio então? Vamos. Você vai levar? Você quer levar a namorada, tem que ter arma de brinde. Vamos pro rodeio. Tem arma de brinde. Não, tá bom. Sabia, combinado. Né? Uhum. Que, tipo, eu vou assim, fazer um vlog no meu canal. Não, e meu melhor amigo vem de brinde comigo também. Então a gente fechou. Vai ficar em Cascavel. Que se chama é quatro par, né? Hã? É isso que eu se chama, né? Mas não vai funcionar comigo com você, Janela, desiste.
Voltando ao assunto. Já levou sua namorada pro rodeio? Não, ela falou que o Atepar não vai funcionar, né? Tô zoando. Nem o dois. Minha namorada pro rodeio, cara... Só ex, no caso. Acho que não. Nossa. Por causa que ela não gostava de rodeio. Ah, tá. Entendi. Nossa. E você, tipo, sei lá, já pensou em... às vezes, sei lá, trabalhar com alguma coisa no rodeio por conta do seu padrasto? Você não. Já tinha só alguma vontade? Não. Sempre foi internet. Subir em cima do touro? Não. É sério mesmo? Tipo... Eu queria muito subir em cima de um touro. Não é qualquer pessoa que pode? Não, tá louca? Você tem que... Então eu provavelmente é tão inacessível assim subir num touro? É. Jura? E se eu, tipo assim, tiver uma fazenda e tiver um touro, e aí? Ah, e você monta, mas se você morrer, é por sua conta. Depende. Ali tem vários, tipo, paramédicos. Poxa, comprei um touro tremendo, eu vou poder subir em cima dele? É que touro de rodeio não é qualquer um que monta, é só peão. É. Qual que é a diferença? Touro normal e touro de rodeio? É que os outros lá já vêm, tipo, desde cativeiro bem estressado, né? Gente, não, é sério, eu achei muito interessante esse negócio de rodeio, porque você conseguir ficar 8 segundos só é muito difícil. E eu queria muito ter essa experiência. E eu não posso? Por quanto? É, ué, 8 segundos. Mas o que acontece, tá? Se, por exemplo, coisa de rodeio que me perdoe, não tem nada a ver com isso. Ele cai no chão? É, ué, ele cai, o touro tá pulando lá e ele voa. Nossa, o cara deve ser tudo arrebentado então, né? É. Que massa. Só que, tipo, o negócio é de areia justamente pra ele não se machucar na queda. E só ralar. Já aconteceu alguma coisa de você ir assim no rodeio e os touros já pisar em cima de alguém, sei lá? Ou em cima do peão? O máximo que já aconteceu foi o que eu falei, tipo, que apareceu no meu vídeo, que eu tava ali de boa, tava gravando e do nada, tipo assim, ou seja, o touro nada. Bateu, tipo, de cabeça no breite, o breite tem aquelas valinhas, e um chifre dele passou, quase fez assim, ó, filho. Quase chegou na tua cabeça? Quase chegou na cabeça. Quase a gente contou do seu chifre ali, mas né? Mas ele deu uma meia volta, assim, ele falou, você não é corno. Ainda. Mentira, você não sabe. Não, ele só não quis te contar ainda, entendeu? É, então... Na verdade, eu acho que foi um sinal, você que não quis acreditar. Mas até hoje eu não sei, então eu ainda sou feliz, eu ainda tenho minha inocência ainda, eu posso falar que eu não sou corno. Mas depois você fica tranquilo, você se zoa, não, igual eu. Não, mas agora, assim... se por acaso hoje você descobrir que você, né... Sou corno. Você nem liga. Não, eu ia falar. Ele vai lá, cantar rodeio, tipo, sacanagem, né? Mas tipo, eu ia falar. Ele vai virar narrador de rodeio também. Beleza, bacana. Se eu soubesse que eu já fui corna, velho, eu acho que eu ia ligar pro meu ex e falar, eu não acredito que você me traiu há um ano atrás. Você não, tá me zoando não, com a minha cara. Nossa, eu ia ficar no ódio também. Você imagina, tipo assim, você pensar assim, depois de um maior tempo que você terminou, porque eu faz um ano e pouquinho, e eu descobri que eu fui corna. Não, eu só ia ficar bolado por tudo que eu já fiz, porque meu pedido de namoro foi do cara. Como é que foi? Nem vou falar aqui pra não terminar. Hã? Pode falar o pedido? Não, eu posso falar, só que eu ia falar a palavra que eu ia dar uma segurada aqui. É, ele ia falar a palavra, agora eu quero saber o pedido de namoro. Oba, quebra! Ó, eu levei ela pra BH, apresentei minha família pro pai de pai, que ela não conhecia ainda. Tadinho, gente. Tadinho. Obrigado. De nada. Aí foi lá, paguei as passagens de avião, tudo. E aí eu levei ela pra São Paulo. Vocês conhecem a parede? Lá em São Paulo? É da Rede Fazano, vocês conhecem a Fazano? Não. Um dos mais caros do Brasil, é caro pra pega, tipo quase 400 conto um prato. Ah, tá. É, fui lá, acho que eu já paguei tudo. Mano, eu pedi pra gerência do bagulho, eu paguei pra gerência do bagulho, só levar a aliança do negócio até mim. Aí eles levaram. E por que era apaixonado, né? Por que em São Paulo? Por causa que eu queria fazer um negócio especial e esse restaurante é pique numa cobertura. Ah, entendi. E aí eu juntei minha graninha, fui, fiquei um mês, eu terminei, tipo, no dia de aniversário de namoro de um mês. A gente terminou. Eu também. Pera, eu não tô entendendo. Você acredita que eu terminei? Você ficou tipo, com ela. Meio que assim. A gente ficou 7 meses só enrolando, e no mês que eu pedi em namoro, um mês depois, certinho, a gente terminou. Ela foi você acredita que você pediu ela num restaurante? Num restaurante, cara, negócio mais lindo do mundo. Pô, ele vai valer a pena qualquer coisa, né? Você namorar com ele? É, tipo, sim, tem ela de brinde aqui. Ah, só que daí a gente vai ter que avisar, né? Que daí você vai junto. Mano, você acredita que eu fui pedir namoro, tipo, no dia 19? E terminou no dia... Não. É que, tipo assim, sei lá, a primeira vez que a gente se beijou foi no dia 19, daí por conta dessa data especial, ele pediu namoro dia 19, e aí eu fui corna no dia 19, com 9 meses, e aí 9 meses de namoro? É, e aí eu... Guerreiro. Aí eu voltei, né? Aí eu voltei no namoro. E aí, o dia que a gente decidiu realmente terminar foi no dia 19 também. Não, minto, foi no dia 20. Você aguentou um mês. Ai, cala a boca, a gente precisa falar disso aqui não. Vamos pro próximo. Vida é sua, sim, não é? Sim, ela aguentou namorar com ele sabendo que foi corna um mês. Daí. Ai, mas enfim. Triste. Nicole, mas você sabia?
Olha que louco. Eu, o meu mêsversário, né? Não, o meu é, já tava. É, quando a gente fazia, tinha os meses lá, os negócios. Como é que é? É isso? Tá, enfim. É, era dia 25. Com seu namorado. Era dia 20 de maio, a gente fez. Era a data lá. É, e daí dia 20 de janeiro eu terminei com ele. Dia 19. Que louco, né? Ai, que era só fofo, um comentário, mas você sabe o que eu queria fazer. Legal. Era só isso. Mas enfim, vamos pra uma parte um pouquinho mais interessante. Hora da trollagem. Como assim? É, você. Agora, na verdade, a atenção vai ser toda pra você. Você vai ter que trollar alguém da sua família. Agora é você que comanda, entendeu? Você que escolhe quem você vai trollar, o que, que você vai falar. Você vai ter que ligar pra alguém da sua família e trollar essa pessoa. E a gente vai, né, ver a reação dela. Só que assim, faz o negócio direito, assim, entendeu? Mas tá se namorando com a Manu. Tô namorando? Com a Manu. Fala, mãe, cheguei aqui, tô gostando da Emanuele. Pai, já falei com o pai dela. Nó, mete o louco, vai. Nossa, que ideia de minha, até minha mãe vai me chamar de emocionada, eu acho. Não? Tudo. Que ideia de jirico foi essa? Ó, eu já tô ligando já. Ó, coloca no mic, coloca no mic aqui. Tá. Tá ligando. Deixa eu avisar aqui. Atende. Urgente. Ó, mãe, você tá onde? Ah, tá. O Marco tá narrando? Tá narrando agora. Ah, eu tô ouvindo ele no fundo aí. Gente, que lindo. Mãe, eu preciso te falar um negócio. Eu tô namorando. Eu tô namorando. É, desiste. Minha mãe aqui tá foda de falar. Minha mãe tá no meio da arena. Minha mãe, eu acho que ela entendeu, só que ela falou o quê? É, eu vi o quê? O quê? Deixa eu dar uma ideia aqui. Mano, eu posso ligar pro meu melhor amigo? Pode. Por causa que minha família agora não vai atender ninguém, tá todo mundo dormindo. Mas não o Gabriel. Não, é outro. O Yuri. Tá, enfim, vamos ver. Cara, ele eu conheço desde quando era pequeno. Aí, ó. Ele não vai acreditar nem ferrando. Não? Ele não vai? Não. Vamos ver. Eu tô com muito medo dele falar bosta. Tipo, como? Ô, Yuri, presta atenção. Ó, tipo assim, eu preciso falar um negócio muito sério com você. Tipo, muito sério. Essa menina que eu tô te mandando foto no WhatsApp agora, ela virou uma pessoa muito especial pra mim. Olha o WhatsApp aí, por favor. Tá, fechou. Tô mandando aqui pra ele, falei, olha que lindo. Bonita? Cadê a foto, amigo? Quero ver. Te mandei, não enviou não. Olha aqui. Ah, mó gata, viado. Não, chega um pouco mais perto do microfone que eu não tô ouvindo, mano. Oi, repete. Fala mais perto do microfone, Yuri. Viado, muito gata. Achei bonita ela, e aí? Não, peraí. Não vem me talaricar, não, mano. Eu tô namorando. Pedi ela em namoro hoje. Já? Tá namorando ela? Que isso? Já, mano. Foi amor à primeira vista, sim, velho. Mano, parabéns, mano. Só te queria dizer. Parabéns, parabéns, irmão. Mano, só que, sei lá. Eu tô com medo. Tá com medo de quê, pô? Do pai dela. Ele quer me bater. O que o pai dela fez? Eu tô na casa dela, mano. O pai dela quer me bater, mano. Quer me matar. Não. O que que eu faço? Mano, conversa com ele. Fala que você gosta dela e tal. É isso. Não, mas o pai dela falou que se me ver com ela, ele vai me esganar. Mano, fala real pro pai dela. Gosto da sua filha e tal. É isso. Ele vai entender, mano. Vai não, mano. Já tentei falar isso, quase que ele meteu um murro na minha cara. Mano, almocinho. Não tem erro. Mete o almocinho, fala com ela. Fala com o pai dela. Convoca a família. Mano, eu tô voltando amanhã pra Londrina e eu vou levar ela. Escondido do pai dela. O pai dela não quer deixar? Não, mano. Ele não sabe nem que eu fico com a filha dele. Imagina ele namorar. Putz, fala que é pra gravação, mano.
Não, mano, tá louco? Eu vou mandar ela dentro, tipo, do porta-mala pra não ver e depois eu passo pro banco da frente. Puta! Aí é foda, nego. Pera. Mano, tu tem que dar uma conversada sinistra com o pai dela. Fala que você gosta dela, quer levar ela pra Londrina, conhecer sua mãe e tal. Mas, mano, eu já tô querendo casar. Ó, pera aí. Como assim casar? Casar e namorar? Casamento, mano. Mano, eu vou passar pra ela aqui, que ela tá aqui comigo. Ela queria muito falar com você. Você tipa eu e o Zanella, Yuri? Lógico, eu tipo, meu irmão, eu tipo ele com quem ele quiser, mano. Não, você tem que tipar comigo, não com quem ele quiser, oxe. Oxe, mas o que dá certo, tá ligado? Porque ele ama. Oi? Tipo, com quem ele ama, entendeu? Você acha que ele me ama? Lógico, eu tenho medo dele me iludir. Ele ama alguém porque ele ama, juro. Eu tenho medo dele me iludir. Não ilude, não ilude, juro, juro. Ah, então tá bom. Tchau, Yuri. Ô, Yuri, é trollagem. Só tô no podcast delas aqui, viu, nego? Tamo junto. Mas o que ele falou é verdade. Mas o que eu falei é verdade. O pai dela aqui é bravo, quer me matar aqui. Tá me olhando aqui com um olhar cortante aqui. Tô até com medo. Metei-lhe o papo igual metei-lhe o gol. Metei-lhe o papo igual metei-lhe o gol. Ai, eu vou desligar aqui antes de falar mais coisa. Tamo junto, Yuri. Obrigado, meu irmão. É nóis. Então, mas eu tô pensando em casa. E ele é de BH, vocês perceberam o sotaque? Seu amigo. Ele é muito Mano, ele parece ser muito engraçado. Ele é pra caramba. Ele viajou comigo. É? Ele, tipo, ele me ajudou a planejar na época do meu pedido de namoro. Ele que me ajudou tudo. Ele é bonito? É. Olha, a gente pode fechar o quadro parte. Nicole, o Gabriel. O Gabriel. Ah, eu gosto. Maria. É verdade, eu sou bem Gabriel, Maria Chuté. Para de graça. Foto. Não. Deixa eu ver foto. Só do Gabriel. Você não vai mostrar foto? É só por curiosidade. O Gabriel é gatinho também. Tá bom, depois não, só do Gabriel. Mas enfim, né? Ok, já que terminamos a trollagem aqui, Zanella falou que vai casar comigo e tudo, não tô entendendo. Acho que o Zanella, na verdade, ele quis usar a trollagem pra dizer, assim, as coisas pra Emanuela, entendeu? Ah, tá, que eu vou começar a namorar e um dia depois eu vou casar? E que vai me levar pra não, Londrina não, no porta-mala? Não, porque, ó, pai, que você fica desesperto, se a Emanuela sumir, já tá sabendo, se ela sumir, né? Eu vou estar no meu quarto dormindo, com certeza, porque ir pra Londrina com o Zanella, a gente, fiquem tranquilos, eu não vou. Gente, o Zanella queria até ficar mais dias aqui. Mentira. Vamos brincar de eu detalhe, nunca. Foi meu pai que convidou. Exatamente. Vai, quem quer brincar de eu nunca, põe o dedo aqui. Zanelinha, é você mesmo. Ai, nossa, doeu meu dedo. Apertei o dedão que dela. Dedo? Coloca o dedo. É, não é assim que coloca, é não, assim. Não, é assim, né? Não, só ele que coloca. Vai, coloca o dedo. Por que eu tenho que colocar? Quer brincar de eu nunca? Vai, cadê os eu nunca? Alguém tá consegue aqui trazer pra mim, por favor? Ai, a felicidade. Gente, eu... Ficou meio podre. Tá bom. Eu vou pegar. Tá. Ué, mas é ele melhor, que tem, né, que pegar? Não, mas eu vou ter que pegar, né? É, eu vou ter que pegar. Ah, é, então a gente que é, vai... eu vou ter que pegar. Tá bom. Todo mundo vai jogar, tá? Todo mundo vai jogar, eu não sou o único. Tá bom. Ah, mas só que eu acho que esses eu nunca é mais voltado a você. Ah, não. É, tá vendo? Tá vendo? Vê essa cara aí, se tem alguma coisa aí. Posso pro primeiro? Ok. Posso pro primeiro? Uhum. Tá preparado? Não. O problema é seu, tipo, não tá igual. Isso aqui é massa. Eu nunca fiquei com mais de uma pessoa ao mesmo tempo. Na mesma, tipo, no mesmo dia ou ao mesmo tempo? Não. Tempo? Como é que é? Não, no mesmo tipo assim, você tá não namorando com a pessoa, mas você... Quê? Tá de crush com duas pessoas. Tá de crush com duas pessoas. Tipo, você... Ah, tá, eu achei que era beijar duas pessoas no mesmo dia. Ah, tá. Não. Vou começar. Vou... Minha filha, o convidado é você, cara. Não tem nada a ver com isso. Ah, não é bem enrolar, porque eu nunca cheguei a falar que eu tinha sentimento, entendeu? Mas considerar... Tipo assim, nos... Dá uma sensação, você sai com uma pessoa no sábado com a outra. Ah, tá, de semana normal, de novo. Mas eu nunca me declarei nada. Não, tipo, não, é, tipo assim. Já, já, sim, sim. Não, tipo assim, ó. Toda sexta você sai com tal pessoa e todo sábado você sai com a outra pessoa. Ah, não, não tem esquema marcado todo dia. É. Ah, e todos os sábados eu vou sair com você. Você domingo. Não tem esquema marcado toda semana. Ah, você pode ter. Não, a Emanuele tem. Se a Emanuele tem uns dela, aí... Vai ficar com ciúmes? Olha, tá com ciúmes.
Eu não, mãe. A gente não tem nada, é só amigo. Não faz a única coisa que eu tenho que responder é eu já e acabou. Não tem que dar isso. É, exatamente. Não, tipo, a questão de você, sei lá, ficar sério, né, namorar com uma pessoa e ficar com outra. Meu Deus, eu sou um pato falando. Não, então isso. Porque tipo, isso realmente é errado, né? Ter um rolo com duas pessoas ao mesmo tempo. É, tipo, isso. Sabe, você tá saindo com duas pessoas ao mesmo tempo. Já. Porque eu não tinha nada sério com nenhuma delas. Exatamente. Você já? Já. Eu também já. Então, próximo. Eu quero pegar. Ah, que chato. Você fala demais. Minha vez. Próximo. Eu tô preparado? Muito. Não tô, né? Diminui um pouco. Tô falando muita asneira, isso sim. Ah, esse aqui é legal. O seu legal, eu tenho medo. Oi? O seu legal, eu tenho medo. O que você acha legal? Eu nunca levei um fora. Ah, já? Já levou um fora? Já. Legal. Não, você é legal. É pra ele, mano. É pra todo mundo. Não, mas eu nunca levei um fora, porque eu nunca... Tipo assim, pedi pra ficar gay, dei em cima de ninguém. A única pessoa que eu dei em cima... A mãe beijou, entendeu? Como que é? Como que é? É dá-lhe no papo e dá-lhe no gol. Dá-lhe o papo como tu lhe deles o gol. Quê? Não é dá-lhe o papo, dá-lhe o gol? Não, não. É dá-lhe o papo como tu deles o gol. Tipo assim, é dá o papo como se... Entendi. É, foi isso aí que eu fiz. É isso aí. Foi isso que eu fiz, tem uma linguagem também. Esse mineiro é esquisito, né? Não só Yuri. E tem um mineiro ali atrás, eu acho, ferrou. Tá, mas e... Ele, ó. E como é que foi o fora que você levou? Conta aí a história pra gente, como é que foi o fora? Ah, o meu fora? Tinha duas gêmeas lá na casa do João, aí eu tentei ficar com uma delas e eu tomei um fora. Essa aqui foi massa. Eu já te dei um fora. Eu lembro dessa. Mas foi a única vez? Hã? Foi a única vez que você levou um fora? Mas você tá falando de qual gêmeas? Hã? Ah, umas gêmeas aleatórias aí, não sei. Ele tá falando da gente! De você, não de mim. Eu te dei um fora. Tadinho. Eu tentei ajudar, você viu, né? É, não. Eu tentei fazer a ponte. Sim. A gente estaria bem como cunhado, né? Uhum. Ah, você tá concordando? Olha meu não, peraí, calma. Tá bom. Eu nunca levei um fora. Eu já dei um fora nele. Tadinho, você ficou triste. Mas foi a única vez? Não foi a única vez que levou um fora? Hã? Já levou fora outra vez? É que eu não sou muito chegar, mas já tomei. Mas não foi um tanto assim que eu falo, não. Foi tipo. Não foi tanto. Não, não era assustado. Ele ficou até assustado. Real, eu não chego em ninguém. Eu não fui com muita gente. Juro por Deus. É quando ele quando foi chegar em alguém, tadinho, levou um fora. É foda essa vida, né? Você é triste. Hum? Você é tímido? Não é que eu sou tímido, é que eu sou difícil. Ai, gente. Não, é sério. É que, tipo assim, não é que eu sou difícil, eu sou lerdo. Essa é a palavra, é lerdo. Melhorou, né? Que agora é difícil. É. Não, ela é... Não, sou difícil sim. Por que você tá falando pra concordar? Por que você falou que não era difícil? Ai, Zanella. É. Tá bom. Sei. Vai. É que eu não sei a hora, sabe? De chavecar ou não. Pra mim é tudo amizade. Chavecar pra mim é uma coisa. Aí espero, tipo assim, a pessoa dá muito evidente ali. Aí eu. Ah. Mas eu não dei evidência nenhuma. Por que você tá falando? Não, você não deu evidência nenhuma. Só que foi um caso à parte. É, foi um. Tá bom, vai. Desculpa aí, tio. Morre pro coração. Não. Esse assunto. Próximo. Eu nunca fiquei com uma fã. Nunca. Nunca? Que legal. Você já? Bacana. Eu? Já ficou com um fã? Tipo, eu não sei se eu posso considerar fã, mas... É, eu acho que não. Ou já, não sei. É porque, tipo assim... Conhecia e assistia. Já fiquei. Não fã, é exatamente safada. Isso. É, exatamente. Okay, meus fãs, meu público tem, tipo, 12 assistia, anos. Mas não era... É, exatamente. Tipo assim, sabia exatamente. Toda a minha vida que tava acontecendo. Me acompanhava. Porque, tipo, ai... É, quando eu ia conversar com a pessoa, ai, eu vi que você fez isso, aquilo. Então, tipo, eu sabia que a pessoa me acompanhava. Isso, aquilo. Fã, eu não sei. É, se, tipo, nunca deu de emocionado, entendeu? Tipo, pra ficar, assim, mas... Deve acompanhar, né? Alguém que eu já fiquei na minha vida, ou você, ou Zanella, tipo... Eu não te acompanharia. Eu não acompanho. Você não acompanha também, né? Acho que tem que dar um follow em nos três, gente, eu quero assim, ir embora. Ou tipo, um follow, né? Vai, continua. Gente, é 11 horas da noite. E a gente tá gravando aqui. Nós estamos aqui. Eu tô muito de boa. E a gente começou a gravar quando? Meio-dia, então, tipo... Tá emendado. Tá emendado. Vocês já estão cansadas já? Tô. Sou muito velho. A minha cabeça, ela já tá, tipo, embaralhando as coisas. Já tô... Ontem, gente, o Zanella tá em Cascavel, né? Tava aqui, quando você ia postar. Enfim. Esquece que tem vídeo pra gravar hoje ainda. Nu. Ainda tem gente chegando em casa gravar. Mas ontem o Zanella tava vendo ele, vamos fazer alguma coisa de noite aí, ô. Quê? Meia-noite e 40, eu estava não, velho. Não, eu virei e falei, gente, vamos fazer um negócio. Ela assim, não, tô com sono, eu tô mal. Qualquer coisa, eu não vou dormir. Aí eu entrei no meu quarto e dormi, falei, boa noite, gente, tchau. E foi exatamente assim. Próximo.
Eu nunca sonhei com a Manu. Posso atender a ligação no meio do podcast? Que bom. Ah, não vou mais, já desligou. Mas eu ia. Porque, às vezes seria uma coisa legal, né? Ou não, né? Eu nunca sonhei com a Manu. Eu nunca. Mentira, já sonhei com a Manu. Seria um sonho, né? Seria um pesadelo. Oh, oh. Não, nunca. Que bom. Seria um pesadelo sonhar com você? Sim, esquisito. Nunca sonhei com a Manu? Bom. Tá mentindo. É, isso não tem como perguntar. Ah, eu já sonhei comigo mesma, eu já sonhei com a Manu. Eu já sonhei comigo mesma. Você já sonhou comigo, fala aí que você já sonhou comigo. É tipo assim, eu não lembro dos meus sonhos. Então. Ah, lá, já. Não, é sério, é porque eu durmo, eu só lembro de eu acordando. Eu também. Os meus sonhos que eu lembro é muito aleatório. Tipo, eu tava num restaurante, aí do nada saiu uma aranha. Sei lá, uns bagulho muito bizarro. Aí o pônei era um atendente. É tipo uns negócios muito loucos. Você me no rodeio, né? Um pônei. Eu sou. Sabe qual que foi o pesadelo que eu tive essa madrugada? Agora que eu lembrei. Eu e a Nicole tentando dirigir, não conseguia, porque não sabia. Que bom, né? Aí a gente bateu nos carros. Pegou automático. Um aviso. Funciona. Não, nem no automático, não sei como? Fazer nada. Eu não sei, oxe. Eu sei. Meu pé nem alcança no freio. Eu sei, né, pai, que eu sei dirigir? Né, pai, que eu sei dirigir? Não. Ele disse que sim, gente. Próxima. E última, ó. A última. Eu nunca beijei a Manu. Toma! Essa não preciso responder, não vou, não posso, não é pra mim. Nunca beijou. Eu nunca. Não, beijou sim no TikTok seu, que eu já vi. O quê? A Manu? É. Ah, mas foi selinho. Beijo. Ah, eu já dei um selinho na minha irmã, mas a gente é irmãs, não tem muito. Eu nunca. Nunca beijou a Manu? Não. Não é só porque meu pai tá aqui, né? Não, pode perguntar pra ela. Já que você nunca beijou a Emanuele, que tal a gente fazer isso hoje? Como assim hoje? É, beijar a Manu hoje. Cote. Não, mas peraí, não é então, assim. Então, gente, fácil. A gente vai encerrar o podcast por aqui. Muito obrigada. Muito a todo obrigado. Mundo. Valeu, rapaziada. Um beijão. Já que assim, você, tipo, nunca beijou a Manu e pelo jeito você quer até casar com ela aí, né? Que eu não, você mandou fazer uma trollagem e você que deu a ideia. Calma aí, vamos pelos pontos. Uhum. Corta a parte que eu dei a ideia. Corta só a parte não, que não ele corta. Mesmo falou por livre e espontânea pressão minha. É, mas assim, não é tão fácil, não é só você que é o difícil. Entendeu? Hã? Pra ficar com a como minha assim, irmã. Que? Assim, falei que não é tão fácil beijar ela. Aham. Uh-huh. Tipo assim, não é só você ele que é viu, o difícil. Ele viu, ela deu fora nele. Ela já deu um fora. Ah, tá. Mas tudo bem, agora ela vai ter que, né? Porque assim, você tem que passar por mim ainda e os meus desafios. E pelo tio. Vai ser bem mais difícil. Vai, Nicole, fala. Traz pra mim, por favor, produção. Produção. A cara dele. Que isso? Ah, é um berrante! Caraca, eu sei tocar esse negócio! Ah, não! É um berrante! Eu tô zoando, velho! Cara, é meu. Muito zica! Cara, que caro, berrante! Jesus! Quanto que é um berrante? Tá, preula! É sério que você sabe tocar isso? Muito zica! Você já, sabe eu já aprendi já! Teu padrasto toca? Teu padrasto toca? Uhum. Tá, mas deixa eu te explicar. Você só vai... Ó, oh, cai dessa cabeça. Deixa eu ver antes. Você só vai beijar a Emanuele... Se você tocar... Meu celular travou. Ó o pocket da gata. Gente, meu celular dessa memória. É mó da hora, né? Vou comprar um celular novo pra mim. Sério, você sabe tocar isso? Oh. Mas então muda o desafio. Não, ia. Oh. Oh, Deus. Uau! É assim que se não, toca. Eu tô gravando. Ah, tá. Vai, agora. Não, seguinte, você vai ter que tocar um berrante. Se você não conseguir, você não ganha um beijo da Emanuele. Se você conseguir, você ganha um beijo da Emanuele. Ele sabe tocar. Quê? Ele sabe tocar. Ah, tá toda felizinha, vai. Não, só, é não, só que não é assim um blu, blu, blu. É tipo blu, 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 blu. Não, ó, você tem que só fechar o lábio e soprar. É fácil. Calma, peraí. Você tem que é pegar fácil. Você também, então, se for só. Vou tocar berrante é assim fácil. Mas um peido de velho, gente, o que, que é isso? Berrante assim, você achou que ia sair o quê? Música de Justin Bieber? Deveria. Você, claro, um negócio desse deveria sair um. É sério, jura, gente, por Deus. Não valeu. Então não valeu, gente. Não muito valeu. Obrigado pelo podcast. Que peninha. Não, não valeu. Mas eu quero. Tocando berrante. Mas berrante pior que esse, seu barulhinho, quando você não tem tanto fôlego assim. Ó, oh, tocando berrante profissional. Ah, é aquele bom. Vou colocar aí pra vocês. Ó, a música do... Caramba, é muito... Ó, pera aí, vou colocar aqui. Eu quero ver. Porque você falou, ai, é fácil. Eu vi aí, ó. Isso é chifre de boi? Ô, oh, eu já gravei um negócio do acordando. Você prometeu tudo, não entregou nada. Ó, oh, ó, oh, se liga. Ah, não, mas aí você vai pegar um profissional de berrante.
Pera aí. É um barulho. Tá sem beijo, né, gente? Como vocês puderam ver. Só que aí o cara, ele tem um fôlego enorme. O meu ainda não é nesse nível. Deixa eu tentar. Ó, você faz assim, ó. E sopra assim, ó. Faz assim, ó. Ó, aí vai ser leve, ó. Tá, você quer me ensinar o que você não sabe? É mais ou menos isso, vai. Tenta, vai. Fecha os lábios e sopra. É mais ou menos, até onde eu sei. Não, você tem que botar ele pra cima, né? Hã? Não, bota ele pra cima. Fechar os olhos. Eu tô querendo o chão. Eu tenho que colocar pra cima, nem fica mais. Pega um na ponta. Nicole. Eu não sei segurar um. Vai! Pega uma na ponta e outra ali. Ai! Você embaba. Pera, pare. Saiu um pouquinho, já tá contando. Mano, ele ganhou, esse é muito difícil. Ele pode ganhar beijo sim. Não, mano, isso é muito difícil. Só pro peito de velho que ele ganha beijo. Aqui, deixa eu dar. Para, eu tenho que parar de ir. Oi. Eu tô lembrando da Nicole, a cena delas com a bochechinha cheia, mandando no ar todo. Aí sai um pouquinho só. Ó. Ihu! Meu Deus! Não, faz um negocinho. Sabe, narra um pouco de rodeio. Eu não sei narrar. Ah, para! Juro por Deus, não sei. Hã? Tenta. Não. Por favor. Não. Por favor. Olha, você assinou um contrato comigo pra gravar podcast, você tinha essa cláusula, você que não viu. Você vai ter que gravar, senão eu vou te processar. Oi. Isso. Seguinte, episódio novo todo domingo e segundas-feiras ao meio-dia. Então assistam, tem convidados novos, às vezes bem melhor que o Sané. Nossa. Tô brincando. Coração também, amei vir aqui também. Você gostou? Seja muito bem-vindo. Já tô voltando. Que legal. Próxima temporada, entendeu? Vocês mandam a caixinha de novo, se o endereço da minha casa mudar, assim, do nada. Graças a Deus, não são de casa dele. Eu vou levar o berrante junto comigo. É isso, deixem um like, sigam as redes sociais da Dollscast, tá aparecendo aí. Agora também. Eu vou deixar aí o beijo na boca. Não, peraí, que isso, Nicole? Tchau. Não, mas... Que isso, não, Nicole? Eu tô envergonhada. Ô, Nicole. Oi, tio, ó, quem tá fazendo isso aí tudo é sua filha, hein? Vocês estão falando sério? Tem que fazer isso mesmo? É sério? Deu? Obrigado, gente. Não, foi muito bom, eu tô com o berrante. Vai, vai, vai. Não, mas eu errei o berrante. Mas assim, eu preciso da situação, vai lá. Ô, gente, mas ele nem sabe tocar berrante. Vai, pra mim, conta. Muito obrigado. Ele alcança aqui, coisa que eu quero ver. É, você alcança, tá bom? O pai faz a trilha. Tio, fecha o sorriso, tio. É isso aí, tio.